A partida de Belém, como Vossa Alteza sabe, foi segunda-feira, 9 de março. Sábado, 14 do dito mês, entre as 8 e as 9 horas, nos achamos entre as Canárias, mais perto da Gran Canária. E ali andamos todo aquele dia em calma, à vista delas, obra de 3 a 4 léguas. E domingo, 22 do dito mês, às 10 horas, pouco mais ou menos, houvemos vista das ilhas de Cabo Verde, ou melhor, da ilha de São Nicolau, segundo o dito de Pero Escolar, piloto. E assim, seguimos nosso caminho por este mar de longo até que terça-feira das oitavas de Páscoa, que foram 21 dias de abril, estando da dita ilha obra de 660 ou 670 léguas, segundo os pilotos diziam, topamos alguns sinais de terra, os quais eram muita quantidade de ervas compridas, a que os mariantes chamam botelho, assim como outras a que dão o nome de rabo de asno. Quarta-feira seguinte, pela manhã, topamos aves, a que chamam furabuchos. Neste dia, a horas de véspera, houvemos vista de terra. Primeiramente de um grande monte, muito alto e redondo, e de outras serras mais baixas, ao sul dele. Ao monte alto, o capitão pôs nome o Monte Pascoal. E a terra da Vera Cruz. E velejando nós pelas costas, obra de 10 léguas do sítio de onde tínhamos levantado o ferro, acharam os ditos navios pequenos um recife com um porto dentro, muito bom e muito seguro, com uma muito larga entrada. E meteram-se dentro e amainaram. As naus arribaram sobre eles e um pouco antes do sol posto amainaram também, obra de 1 légua do recife, e ancoraram em 11 braços. Águas são muitas, infindas, e em tal maneira é graciosa, e querendo-a aproveitar, dar-se-á nela tudo por bem das águas que tem. E nesta maneira, Senhor, dou aqui a Vossa Alteza do que nesta Vossa terra vi. E se algum pouco me alonguei, ela me perdoe, que o desejo que tinha de vos dizer tudo me fez assim pôr pelo miúdo. Beijo as mãos de Vossa Alteza. Deste porto seguro, da vossa ilha de Vera Cruz, hoje, sexta-feira, primeiro dia de maio de 1500.
pero vas de caminho.